Olá, meninas lindas e meninas também, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. E hoje chegou mais uma caixinha da felicidade. Eu não abri ainda, foi meu filho que abriu para ver o que era, e ele viu que eram as plantinhas, então nem interessou. Vamos abrir agora. Quer dizer, terminar de abrir, né? Aí vamos puxar aqui, para não estragar o papel. Sai daqui, veio lá da suculenta SCS. A suculenta São Caetano do Sul. Aqui tá querendo sair, não. Tem que abrir, peraí. Muito bem embalado, como sempre. Vou deixar o Instagram deles aqui, tá? Dela, né? Uma menina. Assim, caixinha. E assim. Bom, vamos ver se veio identificado. Se não, coloco aqui na tela, tá? Vamos à primeira. Tilinguinha, acho que eu não tinha o nome. Vou deixar aqui. E ela não deixou. Ai, essa veio com dois bebezinhos. Ai, que medo. Ai, que linda. Você quer a Francesco Baldi, essa? Ai, não sei. Veio uma folhinha. Olha que bonitinha, meninas. Essa que eu não tinha. Ó, veio um bebezinho. Dois bebezinhos. Aí eu vou deixar o nome dela e vou deixar o a pessoa cá. Espinhona. Tô olhando pra vocês. Coisas da vida, não tem jeito. E o cabelo? Passei uma hidratação nele. Aproveitar o dia. Vou passar o dia com a hidratação. E vou deixar o nome delas, o nome dela e o valor, tá? Que eu paguei, que agora eu não. Vamos para a próxima. Ah, essa daqui é a Dorete, ela é meio que peludinha. Ela é tão bonitinha. Olha, essa é a Dorete. Bonitinha, ela meio que tem uns. Ah, não sei se vai dar pra vocês verem. Meio que pelotinha. Muito bonitinha. Aqui. Vamos ver as maiorzinhas. Ah, e essa daqui é a Gavó de Estrela, acho. Ela é muito bonita. Olha. Que coisa linda. Essa daqui não tinha também. Aí você deixa lá no sol, ela fica com as pontinhas vermelhas, ó. Tá vendo? Aí vou adaptar. Peso do outro. Vamos ver essa aqui. Essa aqui, eu acho que é a Letícia. Se eu não me engano, é a Letícia. Assim, ó. Não dá pra ver muito direito porque são pequenininhas, né? Depois que elas crescem, aí fica. Aí que dá pra ver mesmo, né? Mas essa daqui é a Letícia. Tá pico roxinha, ó. Pico roxinha. Vamos ao próximo. Essa aqui eu não sei, não. E vem um monte de. Essa daqui eu não lembro qual é. Mas eu deixo aqui pra vocês. Ai, que bonitinha. E veio com dois bebezinhos. Pode tudo juntinho. E aqui, não sei o que é. Ah, ela mandou umas folhinhas de brinde. Eu não sei do que é. Essa aqui.
uma folha dessa, que eu também não sei onde que é, mas a gente vou pôr lá para brotar. Ah, vou pôr ali para brotar. Ah, essa daqui deve ser do Sedum Brasil, ó. Ó, parece, né? Vamos ver. Ai, que bonitinhas. Agora eu vou plantar. Daqui a pouco eu mostro para vocês onde que eu, porque eu acho que eu vou plantar tudo junto. Por quê? Por quê? Deixa eu colocar aqui. Por quê? Porque, quer dizer, menos essa grandona aqui. Essa grandona já vai para um vasinho que eu tô fazendo aqui, que eu já sei até qual é. Aí eu vou plantar. Vou plantar e mostro tudo para vocês, tá? Não, acho que vai ter algum videozinho aí plantando, aí vocês caçam aí pelo canal, tá? Meninas, muito obrigada por me acompanhar até aqui. Deixa aí para mim plantinhas, tá? Pra eu saber que vocês assistiram até aqui. E outra coisa, dá um tour aí pro canal, tem bastante coisa de artesanato, comprinhas, arrumação de casa, tá? Não esquece do meu joinha. Se inscreva no canal, não esquece de ativar o sininho para não perder nada, tá bom? Beijos, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!